Emma Pepe Pipo. O movimento que ela faz com a bunda é assim. O movimento que ela faz com a bunda é assim. Então vem com o botão, vem me dar um cidadão. Vem com o botão, vem me dar um cidadão. O M7, o Bruno Prado que vai dar catucadão. Então vem com o botão, vem me dar um cidadão. Vem com o botão, vem me dar um cidadão. Vem com o botão, vem me dar um cidadão. Vem com o botão, vem com o botão. Então vem com o botão, vem me dar um cidadão. Vem com o botão, vem me dar um cidadão. O M7, o Bruno Prado que vai dar catucadão. Mas e seu DJ M7, gatinho, tu pede mais. Calma, calma, calma. Essa é mais uma do DJ Bruno Prado, tá? Emma Pepe Pipo. Para não. Emma Pepe Pipo. Para não. Emma Pepe. Emma Pepe. Emma Pepe. Tá bem, piranha. O movimento que ela faz com a bunda é assim. O movimento que ela faz com a bunda é assim. Então vem com o botão, vem me dar um cidadão. Vem com o botão, vem me dar um cidadão. O M7, o Bruno Prado que vai dar catucadão. Então vem com o botão, vem me dar um cidadão. Vem com o botão, vem me dar um cidadão. Vem com o botão, vem me dar um cidadão. Vem com o botão, vem com o botão. Então vem com o botão, vem me dar um cidadão. Vem com o botão, vem me dar um cidadão. O M7, o Bruno Prado que vai dar catucadão. Mas e seu DJ M7, gatinho, tu pede mais. Calma, calma, calma.